dia 29 de maio de 2015, a Sociedade dos Poetas Jandaenses está realizando a 12ª Mostra de Poesias e Artes em Jandaia do Sul, Paraná, Brasil. A Sociedade dos Poetas Jandaenses, ou SPJ, foi fundada em 6 de dezembro de 2002, portanto, com 12 anos e meio de existência. Seu fundador, professor Ildefonso Lourenço da Silva. Ele veio a falecer 24 de março de 2012, então já há 3 anos. Aqui nós vamos fazer um giro de 360 graus. Quadro da Solange Gagliotti, tema floral. Temos aqui outro quadro do comendador Roberto Pires, de Cambira, e delegado cultural também daquela cidade. Tema floral. Aliás, a Solange Gagliotti é delegada regional de Paraná, Santa Catarina e Rio Grande. Delegada cultural região sul pela Comblá São Paulo. A Comblá é presidida pelo Dom Denir Pereira Machado. Ou melhor, Dom Idenir Machado. Então aqui é Comblá, que a Dionísio Gomes da Silva Ponga faz parte. O IHM, que é In Love Humanity Mission, com sede na Indonésia, a Solange faz parte. A Solange também faz parte da Comblá, logicamente, delegada da região sul do Brasil. E reside em Jandaia do Sul, Paraná. É uma honra para nós. A Sociedade dos Poetas, né? Então nós fazemos parcerias. Aqui também o quadro da professora Cleide Morales Costenaro, está sempre presente nas nossas amostras. Aqui um quadro da Maíra Pérez Sermide, de Jandaia do Sul também, tema floral. Lourenço, sempre presente. Aqui um quadro da tema floral também, da artista plástico Sofia Miksha, aqui de Jandaia. Aqui outro quadro tema floral da Maíra Pérez Sermide, Jandaia do Sul. Aqui quadro da mostra cultural do ano passado. Esse ano não fizemos o banner por falta de recursos. Não há dinheiro, cheirou. Então estamos aqui, vamos ver se nós providenciamos os próximos dias, só para constar. Então tá aí. Aqui um quadro, outro quadro do comendador Roberto Pires, de Cambira, membro da Combrá. Outro quadro dele, aliás, esse aqui é tema paisagem. Esse outro aqui é floral, também do próprio Roberto Pires, comendador e membro da Comblá São Paulo. Aqui nós temos o varal de poesias, né, que tirei foto agora há pouco. Tem foto. Aqui nós temos dois quadros de uma artista plástica jandaense chamada Nina Almeida. Você vê, a Sociedade dos Poetas está descobrindo talentos. Eu, particularmente, eu tenho a Nina Almeida no Facebook como contato, mas não sabia que ela era artista plástica. É isso aí, hein? Daqui até o final da fila, são quadros da artista plástica maringaense e comendadora e embaixadora da paz da Comblá, São Paulo, é a senhora Lília Lobo. A parte da tarde e à noite ela estará presente.
Agora vou detalhar. Ela desenha paisagens. Quadros da artista plástica maringaense, consórcia de nós todos da Comblá. É isso aí. Aqui o Elinho do som e das filmagens, né? Elinho, nessa parte da manhã já está encerrada, né? Só visitação até são. Estão faltando 20 minutos para as 11. E a gente vai ficar, conforme o compromisso, até meio-dia para visitações. E a parte da tarde, você está livre, porque é só visitação, ok? À noite, 7h30 aqui, campeão. Obrigado. Sim. Obrigado, valeu. Aqui, a membro da Comblá, Elza Brioni. Ela foi, e à noite também, a nossa mestre de cerimonial. Embaixadora da Paz. Embaixadora da Paz, membro da Comblá, a Elza Brioni. Então ela está aí com material, com celular e tal. Aqui a Terezinha Guimarães de Moraes, também da diretoria da SPJ, e presente, inclusive participou da peça com a Mariana Rodrigues, outra componente da peça Eu Vim Para Servir, tema da campanha da fraternidade 2015. Quer falar alguma coisa, Terezinha? Tudo bem, agradecer um pouco, dizer que à noite tem mais, falaremos mais à noite. É isso aí, obrigado. Elza Brioni, a nossa vice-presidente na Sociedade dos Poetas Jandaense e da Comblá, como disse agora há pouco. Fale alguma coisa, Elza Brioni. Muito obrigada. Estamos aqui mais um ano fazendo a nossa exposição, né, o nosso trabalho, que o nosso companheiro, o Sr. Lourenço, foi que deu início, né, à Sociedade dos Poetas. Com muita saudade dele, mas nós tentamos fazer, continuar fazendo o nosso trabalho. É isso aí. Agradeço, muito obrigado. Obrigado a vocês. Agora,